Seu computador já deu esse barulho? Como procedimento padrão, eu retirei a placa de vídeo do computador e não normalizou o seu funcionamento. Achei suspeito, então eu resetei a BIOS e também não funcionou. Após feito isso, eu tirei a memória RAM do computador e achei o problema. O problema era a memória RAM que estava com defeito. Feito isso, eu combinei com o cliente também de fazer uma super limpeza no computador. Ele havia ganhado esse computador de algum conhecido e não era feita limpeza há muito tempo. No vídeo está descrito todos os itens que eu tirei e limpei, incluindo seu cooler 100% limpo. E essa é uma das formas de prevenir e manter o seu equipamento por mais tempo. Se gostou do vídeo, segue para mais dicas. Se gostou, comenta aí.